Estamos começando pela TV Novo Tempo, mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. Você acredita em profecias? Será que realmente algumas pessoas têm a capacidade de prever o futuro? Afinal, houve realmente profetas enviados por Deus? Essas perguntas têm um significado muito especial em nossos dias, especialmente se considerarmos que várias pesquisas organizadas por institutos sérios, como a Fundação Gallup, têm mostrado que o número de pessoas propensas a acreditar em adivinhações, previsões astrológicas ou coisas do gênero oscilam entre 50% e 70% da população entrevistada. Ora, este é um percentual, reconheçamos, bastante elevado, não é mesmo? Mas não seria isso crendice populacional? Afinal, encontramos várias histórias de adivinhação e falsos prognósticos que chegam à beira do ridículo. Esta é a pequena cidade de Leeds, no norte da Inglaterra. Bela por sua arquitetura e seus palácios, Leeds é sem dúvida uma das mais atrativas e antigas cidades do interior do Reino Unido. Mas, no ano de 1806, a pacata população local foi dormir assombrada com a notícia de que o mundo iria acabar antes mesmo da virada do ano. E sabe qual foi a fonte de tamanha certeza? Uma galinha. Isto mesmo, uma galinha. Um cidadão cujo nome não foi preservado dizia possuir uma galinha especial que botava ovos contendo profecias. Em vários desses ovos estava nitidamente a frase: Jesus está voltando, o mundo vai acabar. Muitos cidadãos afirmaram terem visto realmente os ovos e alguns ainda testemunharam que viram o momento em que a galinha os colocava com a inscrição já envolta em sua casca. Mais tarde, porém, descobriram que era o próprio dono da galinha que, minutos antes de trazer o animal para a exibição pública, introduzia ele mesmo os ovos já previamente escritos no interior do pobre galináceo. Ele acabou desmascarado, é claro, mas a essa altura já havia enganado muita gente. Um outro caso absurdo que misturou crendices, superstições e falsos prognósticos envolveu o primeiro duque da Espanha. Estamos falando do general Emilio Mola y Vidal, um dos principais políticos da Guerra Civil Espanhola. Ele morreu num trágico acidente aéreo em 3 de junho de 1937 e, de acordo com o jornalista e escritor Sidney Harris, quando os camponeses retiraram o seu corpo do aeroplano, perceberam que o general estava estranhamente sem botas, calçado só de meias. Um irmão do falecido então explicou que certa vez uma vidente disse ao general que ele morreria calçado de botas. Por isso, ele retirava as botas toda vez que voava de avião. Já pensou? Lembrando fatos mais recentes, temos outras histórias trágicas de pessoas que acreditaram em falsas profecias e não se deram bem. Não faz nem 2 décadas que este homem de olhar claramente doentio conduziu 38 pessoas à morte. O nome dele era Marshall Applewhite, um homem perturbado desde a juventude que chegou a procurar psiquiatras devido às constantes vozes que ouvia. Em meados de 1970, ele e sua esposa fundaram uma seita chamada Portais do Paraíso, e sua principal doutrina consistia em dizer que a Terra estava dominada por luciferianos, isto é, adoradores de Lúcifer, do diabo, e que por ocasião da passagem do cometa Hale-Bopp em 1997, todos os filhos de Deus deveriam se suicidar. A razão disto é que o cometa seria, na verdade, uma nave espacial que levaria embora as almas dos escolhidos. E o mundo, é claro, ficaria imediatamente consumido pelas chamas. Nenhum dos fundadores dessa seita, é claro, pôde hoje ver o erro que cometeu. Aliás, o seu exemplo ficou latente para nos servir de alerta. Se fôssemos continuar dando exemplos de outras falsas profecias com terríveis resultados para as pessoas, continuaríamos tendo muitos e muitos programas apenas ilustrando falsos prognósticos com resultados às vezes engraçados, às vezes nem tanto. Mas e quanto à Bíblia? Isso mesmo, a Bíblia, chamada Palavra de Deus. Seria esta escritura mais um desses prognósticos baratos que se vê por aí? Como, afinal, podemos saber que as chamadas profecias bíblicas não passam de mais um embuste? Antes de responder a essa pergunta, é importante dizer que a arte da adivinhação e a profecia é um fenômeno muito antigo e compensa rastrear um pouco as suas origens. Desde a antiguidade, as pessoas já tinham um certo encanto pelo transe místico. Sacerdotes e místicos eram muito respeitados nas cidades do Crescente Fértil. Os egípcios, é claro, também não ficavam de fora. E os gregos foram ainda mais criativos. Falando especificamente da Mesopotâmia, apenas para ilustrar, temos o estranho costume dos pastores e sacerdotes da antiga Babilônia que observavam os fenômenos da natureza em busca de orientação sobre o tempo e as plantações. Esse exercício teve um lado inicialmente bom, ao perceberem que a natureza era fruto de uma criação organizada e que existiam leis que regiam o movimento dos corpos. Essas leis influenciavam, segundo eles, os corpos físicos e também influenciavam todas as coisas que estavam ao redor. A lua, por exemplo, influenciava no movimento das marés, na agricultura e até em alguns corpos físicos, como o próprio corpo humano. Contudo, os mesopotâmios acertaram numa parte, mas erraram na dosagem. E por volta de 1700 a.C., a observação dos astros virou uma pseudociência chamada astrologia e começou a ser ensinada juntamente com a astronomia e a matemática em diversas escolas espalhadas por cidades como Ur, Uruk, Lagash e outras do Crescente Fértil. Aí a moda de prever coisas através do curso das estrelas virou uma mania que dura até hoje. Ora, segundo os especialistas, os astrólogos, pelo menos aqueles astrólogos que ainda acreditam na ideia de causalidade entre os astros e o comportamento humano, se esquecem que houve uma variação do eixo de rotação da Terra, causada, é claro, possivelmente pela atração gravitacional da Lua. Por isso, as constelações que vemos hoje no espaço celestial não ocupam para nós a mesma posição que ocupavam há 5.000 anos. Logo, as datas correspondentes a cada signo deveriam ser alteradas segundo a nova posição, o que significa que aqueles que acreditam ter nascido em Libra, na verdade, são de Escorpião, e os que creem ter nascido em Peixes, na verdade, são de Ares, e assim por diante. Bem, você entendeu o erro dos astrólogos? E mesmo não havendo nenhuma comprovação de que a posição dos astros no momento do nascimento tenha qualquer influência no comportamento do indivíduo, os físicos ainda dizem que os astrólogos, para pelo menos serem coerentes com o quadro do zodíaco, deveriam corrigir os signos, como citei, e apenas acrescentar, aliás, mudá-los e acrescentar um 13º, um signo que seria o serpentenário, que também está no zodíaco e é visível da Terra. Como se não bastassem, os erros de prognóstico também têm erros de observação. São erros básicos que eles cometem. Agora tem mais uma coisa engraçada. Olhando velhos jornais do passado, é possível encontrar vários prognósticos furados feitos por místicos e videntes que, especialmente nas passagens de ano, vêm nos meios de comunicação revelar suas previsões para o ano que está chegando. Veja algumas dessas profecias e conclua por você mesmo o erro que eles cometeram. Um prognóstico dizia que o Papa João Paulo II morreria assassinado. Isso foi previsto depois que ele sofreu o atentado em Roma. Outro dizia que a Rússia invadiria os Estados Unidos. Outro disse que Silvio Santos seria presidente do Brasil. A crise do Golfo Pérsico detonaria a Terceira Guerra Mundial. O mais interessante quando observamos esses prognósticos furados é que, ao fazermos uma comparação com a Bíblia, percebemos que a orientação bíblica é para que nós não sejamos ingênuos. A Bíblia diz para não acreditarmos rapidamente em qualquer coisa antes de comprovar a procedência do que é dito. Noutras palavras, a Bíblia parece querer vacinar as pessoas contra charlatanismos e crendices. Veja esses textos bíblicos. Jesus fala o seguinte: não deis crédito a qualquer espírito, antes provai os espíritos se procedem de Deus, porque muitos falsos profetas têm saído pelo mundo afora. 1 João 4, verso 1 a 3. Vede que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome dizendo, eu sou Cristo, e enganarão a muitos. Mateus 24, verso 4. Sede mansos como a pomba, mas prudentes como a serpente. Mateus 10, 16. Não deixais que haja no meio do povo adivinhos ou pessoas que tiram sorte, nem feiticeiros ou qualquer que faz despachos e consulte os mortos. E não pense que a Bíblia aplica esses conselhos apenas aos demais, de modo nenhum. O próprio Deus se submete ao crivo das evidências. Várias vezes as Escrituras Sagradas trazem frases do tipo: provai-me nisso, diz o Senhor. Provai e vede que o Senhor é bom, etc. Esse verbo provar em hebraico significa experimentar com os sentidos físicos e com a razão. Seria como degustar o sabor de um alimento e, pelo intelecto, saber o que se está comendo. E que melhor testemunha teríamos para provar ou desaprovar os pronunciamentos de uma profecia do que a própria história? Já dizia o escritor espanhol Miguel de Cervantes, autor do clássico Dom Quixote, a história é a competidora do tempo, o depósito das ações, o testemunho do passado, exemplo e aviso do presente, advertência do porvir. E a história testemunha a favor da veracidade da profecia bíblica. Considere, por exemplo, as profecias contra grandes civilizações do passado. Leia depois, com calma, o livro de Ezequiel, capítulo 26, e estude a história da cidade de Tiro, o grande orgulho dos fenícios. Hoje, ela é um monte de ruínas no território do Líbano, mas no passado foi um poderoso porto marítimo e entreposto de comércio internacional. Navegadores de todas as partes vinham até ela para comprar mercadorias, e a sua frota era a mais sofisticada daqueles tempos. Até mesmo as moedas traziam desenhos das suntuosas embarcações de Tiro. Mas, como eles se aliaram a Nabucodonosor no massacre a Jerusalém e ainda debocharam do Deus de Israel, o Senhor enviou um oráculo que hoje está preservado no livro de Ezequiel, no capítulo 26. Novamente, eu aconselho você, leia com calma o livro de Ezequiel. Ali você verá que Deus antecipou duas coisas ao profeta. Primeiro, que a cidade de Tiro seria capturada por Nabucodonosor, o seu atual aliado, e que ele destruiria as suas muralhas. Segundo, que anos mais tarde outros povos viriam e terminariam a destruição, jogando as pedras da cidade de Tiro no mar e transformando-a num enxugadouro de redes de pesca. Essa profecia foi dada por volta de 587 a.C. Esse tipo de profecia, esse prognóstico, era um verdadeiro absurdo na época do profeta. Seria o mesmo que alguém dissesse hoje que Nova York amanhã virará colônia do Paquistão. Agora veja como todo esse aparente absurdo se cumpriu literalmente. Depois de um tempo, Tiro caiu nas mãos de Nabucodonosor, isto foi em 572 a.C. Os babilônios foram implacáveis, não pouparam nada nem ninguém. Em poucas horas, as grandes muralhas da cidade vieram abaixo, exatamente como afirmou o profeta Ezequiel. Mas a cidade ainda permaneceu, de certo modo, operando até por volta de 250 anos depois do ataque dos babilônios. Aí cumpriu-se a segunda parte da profecia. Alexandre o Grande veio terminar o que Nabucodonosor não havia concluído. Construindo um istmo desde o continente até a cidade, ele tomou de assalto o que sobrou de Tiro e a transformou num monturo de pedras. Hoje, suas ruínas estão realmente lançadas no meio do mar, e o antigo porto dos fenícios se tornou uma vila de pescadores que usam até hoje as antigas estruturas para aportar pequenos barcos e enxugar as suas redes de pesca, exatamente como afirmou a profecia. Alguém pode, contudo, alegar que esta profecia, tão acertadinha assim, foi escrita depois dos eventos nela alcançados. Mas isto não faz sentido, sabe por quê? Ezequiel pode até ter testemunhado a destruição feita por Nabucodonosor, mas jamais teria como alcançar a outra destruição feita por Alexandre o Grande 250 anos depois, muito menos a situação em que a cidade se encontra agora, no século XXI. Agora considere também o caso de Edom. Se eu falar esse nome assim solto, talvez ele não lhe traga nada à memória. Mas se eu disser Petra, aí você se lembra. Afinal, Petra foi recentemente eleita uma das 7 maravilhas do mundo moderno. Pois bem, No tempo do profeta Jeremias, Edom era um poderoso reino estabelecido onde hoje fica a Jordânia, e Petra era a sua capital. Por causa de seus pecados, Jeremias profetizou que aquela metrópole se tornaria desolada e ninguém mais moraria ali. Isto está em Jeremias capítulo 49, versos 17 a 18. Jeremias não estava sozinho em seu prognóstico. Outro profeta do Senhor também escreveu contra Edom na segunda metade do 8º século antes de Cristo. O seu nome era Isaías, que pertencia à nobreza da casa de Judá. Ele também falou da futura desolação da cidade no capítulo 34, versos 10 a 15. Se levarmos em consideração o difícil acesso militar àquela região, seria quase nula a chance de termos ali um cumprimento dessa profecia, isto fora o comércio fortíssimo que a cidade apresentava. Mas veja que interessante. A ocupação romana e um terremoto ocorrido ali em 363 depois de Cristo tornaram o lugar desinteressante até para os comerciantes. Quando os muçulmanos tomaram a região em 636 depois de Cristo, a encontraram totalmente desabitada. E quando os cruzados construíram ali uma fortaleza por volta de 1200, também se espantaram com o completo desolamento do lugar. Desde os tempos mais antigos até os começos do século XIX, ninguém mais voltou a morar na cidade de Petra. Hoje, as ruínas de Petra são, na verdade, um parque turístico e, fora os turistas, ninguém, a não ser umas pouquíssimas famílias de beduínos, alguns comerciantes, outros pedintes, ninguém mais reside no local, a não ser, é claro, cobras, corvos e abutres. Exatamente como afirmou a profecia bíblica. Outro exemplo extraordinário de prognóstico bíblico são as revelações do profeta Daniel. Vivendo parte do seu ministério na Babilônia e parte na Pérsia, Daniel profetizou o curso da história mundial desde os seus dias até ao juízo final. Pena que não teremos tempo de avaliar com calma cada detalhe de seus prognósticos, mas só para você ter uma noção, Daniel apontou em mais de uma vez a sequência dos impérios mundiais desde a Babilônia, passando pela Pérsia, Grécia e Roma, até chegar à Europa de nossos dias. Fora, é claro, as suas profecias de tempo, que apontam com precisão o momento em que Jesus deveria começar o seu ministério e quando deveria ser crucificado. Muitos críticos da Bíblia dizem que o livro de Daniel é uma lenda escrita por volta de 160 a.C. e não nos períodos persa e babilônico. Mas ainda que assim fosse, eu sinceramente não acredito nessa interpretação, teríamos aí um hiato de quase 2 séculos entre a profecia e o seu cumprimento na crucifixão de Jesus Cristo. Agora, como alguém poderia acertar tantos detalhes com quase 200 anos de antecedência? E mais, a descoberta dos famosos manuscritos do Mar Morto mostra que aquela comunidade que viveu antes do nascimento de Jesus já esperava para aqueles dias o aparecimento do Messias. E sabe qual era a base da sua leitura? As profecias de Daniel. Foi por causa de precisões proféticas como esta que intelectuais da estirpe de Johann Kepler, Blaise Pascal e Isaac Newton deram tanto crédito à Bíblia Sagrada e suas profecias. E você há de convir que estes não seriam homens com raciocínio infantil dispostos a acreditar em qualquer crendice ou dar fé a qualquer teoria maluca por aí. E tem um detalhe a mais. Diferente dos prognósticos que se veem por aí, a profecia bíblica não tem por função apenas revelar o futuro ou satisfazer a necessidade de curiosos quanto ao dia da manhã. Pelo contrário, muitas situações proféticas apontam apenas a denúncia de pecados presentes, muitos deles pecados sociais cometidos contra os menos favorecidos. Outras profecias da Bíblia eram apenas conselhos a que o povo mudasse a sua presente situação. Eram, na verdade, um manual de sabedoria para o povo enquanto esse povo vivia. Logo, as profecias bíblicas não se parecem em nada com jogadores de búzios ou astrólogos de fim de ano que dizem coisas generalizadas e ainda cobram por suas adivinhações. Nenhum profeta bíblico, daqueles evidentemente fiéis a Deus, foi autorizado a receber qualquer dinheiro pelo seu exercício profético. Se queremos ter segurança e compreender os rumos da história, devemos sabiamente estudar as profecias bíblicas e nos pautar pela mensagem que elas apresentam. Eu sei que estamos cercados de sandices e charlatanismos. Nós demos vários exemplos no começo desse programa. Mas eu também sei que, estranhamente, a população parece predisposta a acreditar nesses enganos. Senão, eles não estariam por aí enriquecendo charlatões ou, pelo menos, sustentando místicos de coluna de jornal. Mas veja, o fato de existirem médicos charlatães não me deve fazer desacreditar da medicina ou duvidar que existam profissionais de saúde que exerçam seriamente o seu ofício. Do mesmo modo, a existência de falsos profetas não deve me levar à negação prioritária e absoluta de todas as profecias que conhecemos. Aliás, como aconselha a própria Bíblia, examine, veja se realmente aquilo que é dito é coerente com o testemunho da história. Há prognósticos generalizados que são como música romântica para alguém que está deprimido, ou seja, qualquer uma conta a sua história. Dizer que esse ano haverá dificuldades na economia ou que morrerá alguém importante no Brasil, isto não é profecia, é chute baseado em estatística. Agora, dar precisões históricas longínquas, como fez a Bíblia, somente por inspiração divina. Deixe-me contar uma história para você. Em 585 a.C., o rei Cresso pretendia invadir a Pérsia. Antes, porém, ele consultou as videntes do oráculo de Delfos, consagrado a Apolo. Lá, o rei recebeu esta resposta. A resposta foi a seguinte: ao cruzares o rio Halys, destruirás um grande império. Satisfeito com a resposta do oráculo, ele volta à sua terra, arma o seu exército, invade a Pérsia e é derrotado. Quando foi reclamar com o oráculo, recebeu esta explicação: realmente você destruiu um grande exército, o seu exército. Já pensou? Isto é enganar mentes humanas e, por que não dizer, ser inspirado pelo enganador maior, aquele que estaria por detrás desses engodos, o diabo. Por isso, racionalmente, eu digo a você que prefiro a Bíblia. Com ela eu tenho a certeza de onde vim e para onde vou. Deus, diz a Bíblia, está no controle da história. Pense nisso. E a gente se encontra no próximo programa Evidências, semana que vem, aqui na TV Novo Tempo, o canal da esperança. Até lá!